Olá, boa tarde. Começando mais uma live aqui pela página do Diário da Região no Facebook. E hoje a gente tem um convidado bastante especial, nome que integra o hall de pensadores brasileiros que colaboram na reflexão sobre o ser humano e suas relações na contemporaneidade. O escritor, consultor e palestrante Clóvis de Barros Filho é o nosso convidado da live de hoje. Com mais de 30 anos de experiência na vida acadêmica, ele é autor de mais de 15 obras, entre elas o best-seller A Vida que Vale a Pena Ser Vivida, de 2017, escrito em parceria com o filósofo Arthur Meucci. Ele também publicou o livro Ética na Comunicação, é coautor de O Hábitos na Comunicação e organizador de Comunicação na Polis. Livre docente na área de ética e hoje atua como palestrante, consultor de grandes empresas no cenário nacional. Professor, muito obrigado por ter aceitado nosso convite, por participar dessa live aqui com a gente. Olha, eu que agradeço o convite, uma alegria para mim. Bacana. E eu acho que a gente. Eu vou começar aqui com uma. Talvez seja até uma provocação sobre o momento que a gente vive hoje, né? Com a quarentena provocada pela pandemia, tem muita gente falando que esse período tem sido um período de rever valores, né? E aí eu queria ouvir do senhor, afinal, né, que valores são esses que é possível rever durante a quarentena? E se a quarentena realmente tem esse poder de ressignificar as coisas? Bem, eu penso, antes de mais nada, que todo e qualquer momento da vida é uma oportunidade de reflexão sobre ela e de diagnóstico daquilo que é mais importante na hora de viver. Acho até que pensar sobre a vida é parte integrante da mesma. Afinal, somos pensantes, aprendemos a pensar e o pensamento é uma atividade que nos acompanha o tempo inteiro, né? Então, agora, o que há de especial na quarentena e no isolamento é que vivemos uma situação de vida, as condições materiais de vida são muito particulares, diferentes. Do que estávamos acostumados, e talvez essa particularidade de encontros, de tarefas, de necessidades, possa ajudar a refletir sobre a pertinência do que pensávamos antes a respeito da vida. Penso também que muitos, eu ouço, afirmam que este é um período entre parênteses que precisa passar logo para que retomemos alguma normalidade, seja o de antes, seja um novo normal, etc. Eu diria para essas pessoas o seguinte: a vida que vivíamos antes da quarentena faz parte de um passado que só existe na nossa lembrança, memória, não há nada além da memória que tenha sobrado da vida que vivíamos antes. Quanto ao que vai acontecer depois, uma espécie de obsessão de todos, né? O mundo pós-pandemia, né? Também é uma projeção, uma antecipação mais arriscada que nunca a respeito do que vai acontecer, e também é realizada nesse momento. Portanto, tudo o que há para falar da vida está nesse momento. Razão pela qual seria lamentável rebaixar esse momento, que é o único que existe, em nome de vidas que ou já não existem mais ou não existem ainda. Por essas e por outras, eu acho fundamental que façamos desse momento da vida, repito, onde a vida está, o mais intenso possível, o melhor possível. Enfim, o mais valioso possível, e jamais com a perspectiva de ficar esperando para ver o que acontece, porque isso seria, evidentemente, jogar no lixo instantes de existência que são raros, preciosos, sagrados até. Temos inteligência para fazer disso aqui
uma grande vida, né? É o que eu tinha para dizer. Até complementando o que o senhor disse, esse momento está exigindo de nós assim, uma completa mudança de hábitos, né? Além de uma mudança na forma de pensar mesmo. Por exemplo, é exigido que a gente pense mais no coletivo, né? Principalmente. Como que a filosofia, o pensar filosófico pode ajudar a gente a superar esse momento de ruptura e ressignificar esses hábitos, né? Bem, eu acredito que, como estamos falando de valores existenciais, eu acredito que muitos pensadores do passado e contemporâneos se dedicaram a refletir sobre eles e deram a esses valores algum fundamento, razão pela qual eles podem nos ajudar demais a avaliar mesmo a importância do que eles dizem para a nossa vida concreta. Não somos obrigados a concordar com uns ou com outros, mas saber o que eles disseram é muito relevante para avaliar, digamos, a consistência do que eles disseram para aquilo que estamos vivendo agora. Então, a título de exemplo, se você imaginar que o pensamento grego sugeria que uma vida boa pressupõe a busca da excelência, a busca do máximo de perfeição que a tua natureza permite alcançar. Então, num primeiro momento, você poderia ser levado a pensar assim: bom, se a vida boa pressupõe a busca da excelência, não será em quarentena, enfurnado aqui, que eu vou alcançar essa excelência, porque a vida aqui é limitante. Então, naturalmente, o pensador responde: não, a excelência é o máximo de perfeição nos limites da sua natureza e dentro das condições materiais que são as suas. Portanto, perfeitamente possível buscar a excelência aí mesmo onde você está. Aí você olha e diz: pô, mas dá um exemplo. Uai, um exemplo que eu dou é esse aqui, né? Eu estou aqui falando com você e, naturalmente, eu imagino ter uma natureza de explicador. Eu fui professor 35 anos e eu posso fazer isso aqui de qualquer jeito, ou posso me empenhar para, através das minhas palavras, conseguir o máximo de lucidez, de clareza, né? De explicação mesmo dos pensadores, muitas vezes complexos e herméticos. Então, existe aqui uma busca de perfeição que está sendo realizada aqui, não é? É claro que durante 35 anos eu dei aula para alunos que ficavam na minha frente. E se você me perguntar se eu prefiro ter os alunos na minha frente, eu direi que eu preferiria ter os alunos na minha frente. Mas o problema é que o que temos para hoje é um iPad na minha frente, com um buraquinho que supostamente registra a minha imagem e o som que eu estou falando. Então, dentro desses limites, eu estou buscando o máximo de perfeição. Olha, uma sugestão como essa, que é uma sugestão, por exemplo, de Aristóteles, pode te ajudar. Por quê? Porque é claro que você terá mais orgulho de si mesmo, terá mais gosto em viver, se você se dedicar a fazer o melhor naquilo que tiver de fazer. E isso talvez sirva até para lavar a louça, né? Lavar a louça, que é uma atividade que agora se integrou, né, ao nosso cotidiano. Pelo menos aqui em casa eu sou o responsável por lavar a louça, e eu poderia fazê-lo nas coxas, de qualquer jeito, mas resolvi lavar a louça da melhor maneira possível, isto é, usando os dedos para identificar a gordura remanescente, retomando cada peça de louça. Enquanto não fique impecável, eu não passo para a louça seguinte. E gozado, isso confere dignidade a essa atividade, né? E por isso, fica aí uma sugestão, entre milhares de outras, que a filosofia oferece. Sempre que você procurar fazer o melhor, seja aonde for, você deverá viver melhor. Perfeito, professor. O senhor fala bastante, nas palestras do senhor, até nos vídeos que tem no YouTube, sobre, esse impulso que faz a gente se sentir vivo, a felicidade, né? Afinal, né? O senhor falou aqui de excelência,
buscar excelência naquilo que faz, mas o que faz a gente se sentir vivo, especialmente nesse período, né? A busca pelos sonhos, o que seria exatamente esse impulso? Não, eu penso que enfim, eu serei aqui muito fiel ao que eu penso. Acho que não é o momento para você pensar quando eu sair daqui, quando eu comprar o meu carro novo, quando eu for viajar, quando eu. Porque, como você deve imaginar, esse quando eu remete a vidas que você não está perto de viver nesse momento. Razão pela qual, se existe alguma chance de potência elevada agora, é encontrar nas condições materiais de hoje motivação suficiente aqui mesmo para que isso aconteça. Então, eu insisto, isso pode se dar através de experiências que não faziam mais parte do teu cotidiano, ou talvez nunca tenham feito. Então, eu poderia te dar um pequeno exemplo. Vamos imaginar que você ouça aqui uma sugestão minha de leitura. E eu sugiro que você comece a ler uma obra que você pode encontrar digital, fácil, né? Não precisa sair de casa para comprar, ou então compre e vem em físico por esses novos sistemas aí que chegam até a tua casa, e você, por exemplo, compra uma obra como O Amor nos Tempos do Cólera, de Gabriel García Márquez, né? Ah, bom, mas faz muito tempo que eu não leio um livro de literatura. A literatura fez parte da minha vida no ensino médio, mas depois eu me dediquei a outras coisas, etc. Então, ótimo, excelente oportunidade. Ou então, se você não quer gastar de jeito nenhum, pegue os livros de literatura que já estão na tua estante, tipo Machado de Assis, deve ter, né? José de Alencar, né? Graciliano Ramos, etc. Bom, mas eu peguei o Gabriel García Márquez, Prêmio Nobel de Literatura, nosso conterrâneo colombiano aqui da América do Sul. E aí, talvez, talvez, hein, talvez, né, você goste da leitura, né? Eu estou dizendo porque eu sou encantado por esse livro, né? Talvez você goste da leitura. E se você gostar da leitura, é possível que você comece a ler assim de maneira quase que compulsiva e não veja o tempo passar. Quando você viu, anoiteceu, e você fala: nossa, eu não vi o tempo passar lendo esse livro. Rapaz, na hora que você conclui que não viu o tempo passar, significa que a vida foi suficientemente atraente para você não pensar em outras vidas a viver. Pode ter certeza, esse é o máximo que você deve esperar da sua vida para agora. É justamente não precisar pensar em outras, porque a que você está vivendo basta. Naturalmente que eu falei de um livro, estou puxando a brasa para minha sardinha, porque eu mesmo escrevo uma bobagem ou outra. Jamais ousaria pedir para você ler uma coisa que eu escrevo, porque isso não permitiria a você passar um bom momento, mas o Gabriel García Márquez permite, né? Então, agora, eu poderia jogar você numa série do Netflix aí e funciona igual, né? Quer dizer, eu vou te dar um outro exemplo. É que eu sou um pouco esquisito, mas eu adoro novelas antigas, né? E vale a pena ver de novo Pasta, e como também o canal Viva Pasta. E agora eu estou assistindo O Clone, né? O Clone com o Estênio Garcia, com o Murilo Benício, com a Giovanna Antonelli, com a Letícia Sabatella, etc. E eu posso te garantir que durante o episódio do Clone, que nem comercial tem, não tem publicidade, né? Já vem, assim, sobretudo se você for pelo Now, né? Já vem direto. Durante o episódio, esses episódios duram quase uma hora, às vezes mais de uma hora, né? Durante esse episódio, eu, honestamente, eu não vejo o tempo passar, eu não sinto o tempo passar, eu não me dou conta que o tempo passou, eu só lamento quando eu percebo que o capítulo acabou, né? Como vou lamentar muito quando a novela acabar. A única único consolo que eu tenho é que virar uma outra no lugar, que também deve ser muito boa. Eu assisti Tieta, etc e tal. Então, perceba que existe a possibilidade da vida valer por ela mesma,
E a vida que vai valer por ela mesma não é necessariamente daqui a 3 meses, pode ser agora a vida que vale por ela mesma. Eu posso te garantir, eu estou aqui falando com você e eu não estou pensando, pô, isso aqui vai durar não sei quanto, quando é que vai acabar. Não. É, isso aqui tá rolando e, pelo menos da minha parte, eu estou encantado em falar e, por isso, não estou sentindo o tempo passar. Por isso, vai aqui a minha sugestão. Quanto menos você precisar pensar em vidas que já viveu ou que vai viver, e mais você se entreter de maneira exaustiva com a vida que está vivendo, mais terá vivido sabiamente. Bacana, professor. Isso que o senhor falou agora sobre viver o momento agora, né, e viver com plenitude, isso tem a ver com um termo bastante citado nas suas palestras, que é sobre a potência de agir. E aí eu queria saber o que significa esse termo que o senhor usa, né? Afinal, o que é essa potência de agir? Bom, primeiro, conceito de Spinoza, né? Nós estamos em 1630. Potência de agir é a energia que você tem para viver num determinado instante. Potência mesmo, né? Se você quiser, tesão pela vida, né? É a potência. Então, você que está me vendo, deverá imaginar que tem momentos da vida que você está borocochô. Hoje, eu te garanto, assim, falando muito francamente com você, que eu acordei assim, mas muito perto do zero. Eu digo muito perto do zero, porque se fosse zero, eu não estaria dando a entrevista aqui, né? Sim. Zero é o fim da vida. Mas muito perto do zero. Eu sentei para tomar café e eu abaixei a cabeça, assim, na mesa, né? Coisa que eu não costumo fazer. E, assim, a vontade era de não sair dali mais, né? Então, esses momentos existem. Por outro lado, se você perceber, agora eu dando a entrevista, eu estou super pilhado. Então, você percebe que essa potência oscila. Quando ela sobe, a gente chama de alegria. E eu posso te garantir que, do momento que eu acordei até agora, deve ter havido alegria. Por quê? Porque eu estou muito mais potente, pilhado, com ânimo para viver do que estava na hora que eu acordei, né? Toda manhã eu tenho por hábito fazer uma reflexão e registrar essa reflexão. E agora eu comecei a fazer isso por vídeo, né? Se depois o ouvinte quiser o endereço, é totalmente gratuito, tem acesso para todos, etc. Toda manhã eu fazer, né? E no dia de hoje, na hora de fazer a reflexão, eu me arrumo, eu me preparo, Eu dou a esse momento uma dignidade, uma solenidade em respeito a quem está me vendo, mas, nossa, como foi difícil, porque sempre 6 horas da manhã que eu faço, né? Eu espero dar 6 horas para fazer a reflexão e estava difícil. Por outro lado, agora não está nada difícil, está fluindo solto. Eu acho que eu devo isso à excelência das perguntas. O entrevistador é altamente competente, está sabendo tirar de mim o que eu tenho de melhor, e por isso eu estou muito melhor agora do que estava na hora que eu acordei. Potência subiu, alegria. Claro que alguém pode chegar aqui e dizer: sua filha está doente, pede para você ir para o hospital. Nossa, pode acreditar, imediatamente a minha potência despencará de novo. A gente só pode chamar de tristeza. Entre alegrias e tristezas, a vida vai indo. Tem horas que a gente patrocina encontros alegradores. A gente pode fazer isso. Mas tem hora que o mundo nos pega de surpresa. E o mundo não tem limite na sua criatividade para nos derrubar. Quando é que você ia imaginar um vírus com essas características matando milhares de pessoas a cada 24 horas? Por mais desconfiado que você seja da vida, por mais preparado que você seja para viver a vida, o mundo é muito criativo na hora de te colocar no seu devido lugar, que é um lugar de humildade, um lugar de cautela, de prudência, mas também de coragem, porque só nos resta ter coragem para enfrentar a vida como ela é.
Professor, o senhor, até pegando um gancho que o senhor falou das reflexões que tem feito em vídeo, o senhor lançou recentemente também um podcast, né? O Inédita Sim, Pamonha. Aliás, Inédita Pamonha. um nome muito original, né? Pô, eu Muito espero que tenha bacana. sido um elogio. Sim, é um elogio. É original, divertido, e tem um significado, né? Até que o senhor explica no primeiro episódio. Mas eu estou falando isso porque eu acredito que o senhor tenha se adaptado, né, para fazer um podcast, aprendido a fazer podcast, assim como aprendeu a fazer os vídeos com as reflexões, e tudo isso, né, buscando a excelência, né, em constante transformação, né? O mundo está se transformando, a gente tem que acompanhar essas transformações e buscar excelência em cada uma delas, né? Então, isso tudo ajuda a gente a seguir motivado para buscar o melhor de nós, né? Como o senhor já disse. Claro. Então, sabe, o podcast foi uma alegria fazer. Diferentemente do Despertar Inspirado, que a rigor eu sempre fiz, só que restrito a amigos, mas eu sempre fiz. A única coisa que mudou é que não é mais só áudio, é vídeo, mas eu sempre fiz. O podcast, de fato, exigiu um aprendizado. E é interessante, porque muita gente me pede palestra sobre inovação, né? Sobre transformação, sobre. E a única coisa que eu posso dizer é que por detrás de toda a inovação bem-sucedida está a humildade. A humildade, quer dizer, por mais aplaudido que você tenha sido um dia, por mais reconhecido, por mais competente que te achem, o mundo sempre exigirá de você a necessidade de continuar aprendendo. Continuar aprendendo. E eu, claro, estou aprendendo a fazer podcast. É isso que eu tenho para dizer. Eu não tenho nada além do que simplesmente propor a humildade diante do mundo, porque o mundo cobrará cada vez mais performances novas, singulares, não pensadas antes. E se você tiver diante do mundo a postura de que eu sempre fiz assim e assim eu sou o máximo, portanto eu não tenho por que mudar, é possível que muito rapidamente você seja dissolvido pelo mundo, né? Triturado pelo mundo. Quer dizer, em outras palavras, se eu precisar de aglomeração de gente para me ouvir, como sempre foi nas palestras, né? 500 pessoas, 1.000, 2.000, no Allianz Parque, 10 mil pessoas juntas ali num canto, ouvindo, etc. Se eu precisar de aglomeração para falar, é possível que eu não venha a falar nunca mais. Por quê? Porque talvez esse tipo de aglomeração não venha a acontecer mais, né? Porque mesmo depois que tudo isso teoricamente passe, haverá receio, haverá prudência, prudência bem-vinda, sem falar na possibilidade de outros acontecimentos, outras pandemias, outras dificuldades. Portanto, é evidente que, gostando ou não a princípio, eu tenho que aprender a falar diante de um buraquinho, ao invés de ter pessoas de carne e osso na minha frente. E isso requer a humildade que todos temos que ter. Mas era melhor antes. Pois é, peço desculpas. Naturalmente, acho que sim. Afinal de contas, para antes eu treinei 35 anos. E para agora, né? O treinamento vem junto com a vida, né? Então, quer dizer, treinamento e vida são a mesma coisa. Por essas e por outras, peço desculpas aos que esperavam performance mais, digamos, auspiciosa, mas acho que todos nós temos que ser indulgentes, né? Porque estamos todos aprendendo juntos a viver de um jeito diferente. Sim. Professor, a gente já está em 25 minutos aqui da nossa conversa.
Antes da gente ir pro final aqui, eu só queria registrar algumas participações, pessoal que está comentando aqui. Eu acho que o senhor é bastante querido aqui na cidade, em São José do Rio Preto. É, o Marcos Rodrigues dos Santos deixou um comentário aqui, uma pergunta que acho que até o senhor já respondeu, que deve ser levado como aprendizado a partir da mudança brusca de rotina. O Renato Santos está dizendo que o futuro não me pertence, o passado é um olhar pelo retrovisor, também participando com a sua reflexão. O Vinícius Ferreira disse assim, ó, grande professor Clóvis de Barros Filho, amo seus ensinamentos. A Arísia Maia também disse, adoro o professor Clóvis. Então, pessoal, tem mais comentários aqui que não vai dar tempo de ler tudo. E antes da gente ir para o Não, Sérgio, final. Oi? eu queria agradecer cada uma das pessoas que se manifestou. Eu queria agradecer, sobretudo, você pelo convite que me fez. Eu queria lembrar que estive várias vezes em São José do Rio Preto. E queria lembrar que no mundo universitário foram duas que me marcaram muito. Eu não vou especificar para não ficarem chateados comigo os outros onde eu ainda não fui. Mas, assim, sem falar da região de Rio Preto, onde eu estive também várias vezes, como Votuporanga, etc. E eu queria dizer que eu espero vocês, tanto para o Inédita Pamonha, quanto para o Despertar Inspirado, ali no www.revistainspire-se, de vitamina C, inspire-se.com.br. Todo dia uma reflexão. E assim, entra, assiste, vai embora. Normalmente quem gosta, gosta, e normalmente quem não gosta, nem se apresenta. Então, acho que é a contribuição que eu posso dar, tranquila, na certeza de que não vai morrer assim e eu preciso muito voltar a Rio Preto. Inédita Pamonha não só fala do ineditismo de cada segundo da vida, do ineditismo de cada pamonha, do ineditismo de cada mordida numa pamonha, mas fala sobretudo de pamonha, uma homenagem a todo o interior do Brasil, que sempre me prestigiou, que sempre me aplaudiu. Eu, que sou de Ribeirão, cidade co-irmã de São José do Rio Preto, sei como é a vida no interior, e será algum dia o lugar de destino quando eu realmente precisar descansar de uma vez. Foi um imenso prazer conversar com vocês. Fiquem com Deus. Estamos juntos, né? Estamos juntos nessa, e contem sempre comigo através do endereço que eu acabei de passar para vocês, né? E esse endereço é extensivo a todos aqueles que vocês porventura conheçam, que não estão aqui, mas que poderiam gostar das minhas reflexões. Mais uma vez, muito obrigado pela entrevista, pela oportunidade e pelo momento de alegria. Eu termino a entrevista muito melhor do que quando comecei. Bacana. Eu que tenho a agradecer, professor, por ter aceitado o nosso convite, participar dessa live aqui. Tenho certeza que os nossos pessoal que está acompanhando aqui, a gente tem o hábito de falar leitores, né? Mas o pessoal que está acompanhando são telespectadores, internautas. Tenho certeza que o pessoal gostou bastante também. E o vídeo vai ficar disponível nas nossas redes sociais. Daqui a pouquinho a gente coloca também no YouTube. Quem quiser rever, vai estar disponível. Mais uma vez, professor, muito obrigado pela participação do senhor. Um abraço. E boa Até a... quarentena para o senhor, né? Bom restinho de Oh, quarentena. para todos nós, aproveitemos a vida onde ela está. Um grande abraço. Um abraço. Tchau, tchau. Valeu.